Posso dormir aqui hoje? Precisa acalmar a sua mente. Não dá. Então, eu vou contar uma história. Se eu dormir, promete que termina amanhã? Claro. Agora, feche os olhos. Havia um velho homem, um lenhador de um vilarejo. Toda noite ele carregava madeira nas costas e entregava para o seu povo. As toras eram pesadas. E ele foi enfraquecendo com o tempo. Até que um dia, ele derrubou as toras porque não aguentava mais o peso. E aí, o homem chamou a morte para vir até ele. E quando a morte chegou, ele A Fê era a única que entendia o meu senso de humor refinado. Aquela sim era mulher. Só tinha mau gosto para homens, é claro. Ela era uma mulher especial. Queria proteger as pessoas. Ela esteve aqui. Ela viu cada passo antes que fosse dado. Como se estivesse com a gente. Protegendo, nos levando para casa. O meu pedido te incomoda? A morte é uma parte natural da vida, meu bem. Só quero estar preparada para quando chegar a minha hora. Nós mortais temos que fazer essas coisas. Fico feliz por me ajudar com isso.
Você tá quieto? Não tenho nada pra dizer. Bom, diz qualquer coisa. Gosto de ouvir a sua voz. Uma pira funerária. Eu teria escolhido outra coisa. Ah, é? Na minha terra, sepultamos os entes queridos. Me deixaria presa na terra por toda a eternidade? Ficaria perto de mim. Ah, que lindo. Meu corpo apodrecido reconfortaria você. Uma vez você tentou controlar o seu fim, não foi? Foi diferente. Em circunstâncias, sim. Mas não em propósito. Está se preparando para um futuro distante. Há muito tempo à frente. Eu quero um futuro melhor. Que vai existir sem mim. Seja lá quando for. Para você e para o nosso filho. Sempre estaremos juntos, Kratos. Você sempre será parte de mim. Eu sempre serei parte de você. Quando você se for, essa parte de mim também vai morrer. Vem. A sua ausência. A morte sempre leva quem amamos. E nós amamos, apesar do inevitável. Abrimos nossos corações para isso. Quando a pira se apagar e você recolher minhas cinzas, espalhe-as do pico mais alto dos reinos. Você deve fazer isso por mim. A dor da perda. Prova que amou de verdade. Abra seu coração para o mundo como abriu para mim e você vai achar uma razão para seguir em frente. O que foi? Está na hora. Vou te esperar lá fora, pai. Senhor.
Queremos voar pro combate com você mais uma vez, minha rainha. Eu também. Mas não como sua rainha. E sim como irmãs. Você está pronto? Sim. Eu serei o seu general. Será uma honra lutar ao seu lado na guerra, general. Isso, cara. Eu vou estar do seu lado. Então, quais as ordens? Para o templo. Acha uma boa ideia sair sem estocar itens? Você pode não ter essa chance depois. Fui pessimista. Desculpa. Ei, General Kratos! Tem uma coisa que você pode querer antes de ir pra guerra. Estão se sentindo criativos? Que eu tava pensando. Claro que a sua armadura tá completa. Vai lá vencer. É o que importa. General? Senhor? General? General? Senhor? E aí, amigo? General. Eu vim para essas terras para fugir do passado. Começar uma vida nova. Não posso mais me esconder. Eu não quero essa guerra. Já sofremos demais. A profecia não nos guiou até aqui. E nem vai vencer essa batalha. Guerras são vencidas por quem está disposto a sacrificar tudo. Se esse é o custo da vingança, que assim seja.